Vamos. Mantenha a posse de bola. Vamos, isso. Qualidade. Gira de um lado para o outro, movimenta. Pode jogar, pode jogar, vai. Vai, segue. Vamos até achar o espaço. Vamos. Isso. Vai procurando. Vai jogando. Passa por trás, passa por trás. Isso, garoto. Boa. Olha aí, ó. Boa. Depois disso aí. Foi, foi. Foi da gola da bola. Vai, Lucão! Entendeu? Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai.